Que eu comecei o programa de hoje. Nem para procissão a gente pode mais em paz. Estava tendo a finalização de um festejo em Fortaleza, capital do Ceará, quando criminosos fizeram vários disparos. Mais de 15. Uma pessoa terminou morta. O repórter David Braga traz na tela. Do Brasil, 40 graus. Olá para você que acompanha a programação da TV Meio. Preste atenção nessa história que aconteceu aqui no estado do Ceará. Uma procissão que acontecia lá no bairro Vicente Pinzon, em Fortaleza, foi marcado por um tiroteio. Esse caso ocorreu na última terça-feira. A gente já vai acompanhar agora algumas imagens do momento exato em que esse tiroteio acontece. Isso porque a celebração ela estava sendo transmitida na internet. Por isso, nós temos essas imagens que acabaram repercutindo e bastante nas redes sociais. Nelas, a gente consegue ver os fiéis que participavam dessa procissão correndo na tentativa de se proteger dos disparos de arma de fogo que foram feitos por criminosos lá da capital. A paróquia de Santa Terezinha do Menino Jesus lamentou toda essa situação e informou que esse tiroteio aconteceu lá no Morro do Pilão e que houve um óbito nessa situação. E que, durante a procissão, nenhum fiel foi atingido por disparos de arma de fogo. A Secretaria de Segurança Pública e Defesa Social aqui do estado do Ceará ainda não se posicionou sobre essa situação, mas em breve deve se posicionar, claro, e vamos ficar de olho nesse caso, trazer qualquer outra atualização para você que nos acompanha aqui na tela da TV Meio. São essas as informações do Ceará, David Braga. Então, uma pessoa terminou morta e duas pessoas foram baleadas neste episódio. Agora são